Bienvenidos al mágico espacio de aprendizaje y diversión para compartir con el bebé. Desde que nace, ambos tienen ante sí un nuevo mundo de misterios por conocer y sorpresas por explorar. Descubriendo el mundo junto a Mozart, una imprescindible guía que acompañará sus inolvidables primeros pasos. Episódio de hoje, Roy e Wendy namoram, versão brasileira, Delight Hill. Bem, sabe como é, mais um dia. Ai. E o que será que vai ser nosso episódio de hoje? Hoje é aqui, na próxima, nossa próxima caverna dos vilões, aqui mesmo. Eu sei disso, Walsy. Pois é, o episódio dos Animaniacs foi o melhor. Isso mesmo. Ah, eu posso aumentar só um minuto. É. O que tal eu tô fazendo? Eu venho alguém estúpido aqui. Mas não é nada. Ninguém é pá pra mim, Regina. Prontinho, postou. Não tinha ninguém lá no setor abandonado, no setor D. Ótimo. Agora deixa eu ficar aqui. Bem, segundo eu fiquei sabendo que a Wendy vai namorar o Roy. É verdade isso, Quadbot? Sim, e é verdade do que eu pensei. Bem, pior que o Morto tem razão. Bem, não. Sabe como é? Vai ser um namoro. Sim. Vão ficar lá no setor abandonado namorando. Pois é, se eles ficarem pegando no pé deles, eles já se metem em encrencas comigo, porque isso daí é assédio sexual. Sim, e a gente não permite esse conteúdo sexual na nossa internet, nosso canal é encerrado, se a gente faz isso. É, então não é permitido. Sim. Bem, então vamos. Então eles já estão vindo. Sim. Hoje é o grande dia, Wendy. Iggy? Hã? Sim? Sim, amigo. Hoje é o grande dia. Então, a Wendy... Hoje eu vou sair com a Wendy. Então, vocês se comportem. E Leme, enquanto eu voltar, se comporte, ok? Não bagunce nada. Ok, Wendy. Ótimo. E vocês ouviram, meninos? Sim, ouvimos. O Morto nem tá quase bagunçando. Só tá acordando na parte de cima. Sim. Vamos logo, vai. Bora. Bora sair. Bora mesmo. Se comportem, rapazes. Se comportem. Ok. Ótimo. Onde você planeja sair, vai? Bem, a gente tava pensando em namorar, tipo. Bem, é que eu tô querendo, é que eu namorar você, mas onde? Onde a gente namora? Bem, só temos uma opção, amiga. Só temos o setor D, mais conhecido como setor abandonado. Só lá que vamos poder namorar. Ok, bem... Vocês ouviram tudo, rapazes? Nada de encrencas. A gente vai ficar de olho nos meninos. Eles não vão bagunçar nada. Com a gente fica de controle. Ótimo. Vamos logo, Roy. Vamos se atrasar. Bora logo, Wendy. Segura em mim.
Bora lá. E verifique seu de tudo. Ok, já sabemos. Estamos aqui, Wendy. Mas faltam as portas. Prontinho, Roy. Então é bom escurinho, não é? É ótimo escuro. Eu só tenho que trancar aqui porque agora vai ser nosso momento. Bem melhor. Eu tenho uma outra coisa pra fazer. Com certeza. Acho que chegamos ao momento certo, não é, Roy? O que você pensa de mim? Eu sou sexy? Com certeza. Eu só tava pensando de fazer o mesmo de sempre. Afinal, é o que eu tava pensando. Deixa eu virar aqui esse PC. Aqui, ó. Eu sou forte pra isso. Viu? Eu sou muito forte. E agora vamos entrar no nosso momento de amor. Isso mesmo. Você chegou ao horário certo, Roy. Uma noite só nós dois. Não vai causar nenhum problema, não é? Afinal, o meu anjinho Leme não tá bagunçando nada. Eu espero, porque ele vai se ver comigo se ele fazer bagunças. Se ele destruir de novo a caverna dos vilões com suas magias, com sua varinha, eu vou deixar ele de castigo por 1.000 meses. Não por 8.000 anos. Mas não precisa ser assim. Eu nunca faço isso com o Leme. Mesmo que eu não seja mãe, eu sou amiga dele e eu defendo ele. Afinal, ele é mais novo dos Culpanis. Eu sei, exceto o Wig e o Léo e o Ludwig. Do eu e o Morto. Ah, bem, o que podemos começar agora? Bem, só temos uma coisa. E qual é agora? Bem... Agora, como você vê, eu só tenho uma coisa. Pronto. Agora, Wendy, deixa eu virar outra vez aqui. Pronto. Bem, agora vamos pra gente começar nosso namoro. Você só quer... Acha que você quer? Quer pegar no meu pé novamente? A gente faz isso depois, mas agora é o momento mais importante do nosso namoro. E qual é, Roy? Ai, ai, observe. Uma pintura no Paint 3D com amor. É sério? Sim. Eu sei exatamente o que fazer pra isso. E outra que eu não seria isso. Eu sou muito muscular. Eu pratico ginástica e fazer exercício todos os dias. Por isso que eu sou forte desse jeito. Ai, os meninos que são... Ai, e nem acredita. Eu nem sei o que dizer pros meninos. Eles são muito obesos. Mas o que você significa, Roy? Ai, meu Deus. Esses pequenos filhos da puta do caralho só querem comer besteira, comer 1.000 cheeseburgers e um monte de doces. Aí por isso estão gordos que nem uma baleia. Aí eles precisam dar uma matinal nisso. Ele tem que fazer dieta. E o que eu fiz? Eu tirei todos os doces deles. Eu entendo. Bem, mas mesmo que o Leme coma doce, eu deixo ele comer à vontade. Mas você não deveria, porque pode ser que o Leme exagere. Pode ter diabetes nele. Ah, não me importa agora.
Bem, vamos começar nosso coraçãozinho para o nosso namoro. Prontinho. O nosso coração para nossa relação amorosa. É claro que eu não ia esquecer disso. E agora que chegou o nosso momento para o nosso namorozinho. Você é tão romântico, Goy. Pois é. Bem, eu tinha visto um dia um episódio, não é? E qual foi? Observe. Yupi! Você não sabe quem eu sou. Uma vez ela estava tentando namorar. Eu não sei qual é o nome dela, era Super Mario Witch ou algo do canal desse tipo. Ela tava namorando uma coelha, que era uma vilã e era um grupo de coelhos vilãs, só que diferente dos nossos. E ela falou que não namora Koopalings. Poxa, eu fiquei com pena dele. Tava muito triste. Ah, eu sei. Ele vai conseguir arrumar alguém do tipo dele qualquer dia. Mas o que eu percebi nele no vídeo que eu vi é que ele fez um simulador de namorados pra conseguir ela de volta. Ah, é. Eu me lembrei. Pois é. Bem, são 22h55. Acho que agora só falta uma coisa restante a fazer. E o que é? Bem, primeiro vamos com o nosso beijo de namorados para sempre. E quando formos adultos, vamos se casar e ter filhos. Ótimo, Lai. Me beije. Com certeza. Deixa que eu te beijo. Eu sei, você pensa o mesmo. Eu sei disso. Pois é. Mua! Obrigado, Wendy. Você é meu tipo de garota que eu tenho. Afinal, sempre seremos namorados. Eu continuarei praticando meus exercícios. E, às vezes, com os meninos, vendo alguns vídeos de memes. Lembra no episódio anterior que a gente ficou falando palavrão? Eu sei. E aconteceu com nós todos. Sim, nossa mãe, Rosalina, pegou a gente no flagra. É, até porque palavrões não são meio impróprios. Isso, vocês têm razão. Bem, são 22h56 e vamos começar logo. O beijo já foi, agora só tenho uma coisa para fazer. Bem... Sim. Bem, agora a segunda coisa é a subida no namoro. Você deve subir até o alto e ver quanto você consegue alcançar. Mas para isso, eu uso meu músculo para te lançar até lá. Não é que isso. Eu sou muito boa em pulo alto. Ah, você acha, né? Então me mostra. Ah, bem, talvez eu. Wendy, sabe que tá no nosso amor, então mostra, vai. Eu sou seu namorado. Só, a gente só tá no momento, só nós dois. Ah, ok. Vamos lá. É só você conseguir com sua força, Wendy. Bem, deixa eu ver como tá. Ah, ok, eu tô bem. Bem, eu acho que não é o suficiente não, amiga. Bem... Talvez eu acho que esse é o suficiente, meu amor.
Talvez não, tem que subir um pouco mais alto. Ok. O mínimo que eu sei fazer é isso. Mas ele é o tabebo, viu? Esqueci que eu posso ficar em gravidade. Eu posso ficar flutuando. Quem fazia isso era só o Albert Einstein, pequeno idiota. É só o Albert Einstein e o Galileu que pode ficar fazendo gravidade no céu ou no espaço. Eu, hein? Como você consegue? Tenho minha varinha pra esse reforço. Ótimo. Agora desce. Ok. Vamos lá. Então, você gostou? Com certeza. É assim que deve ser. É assim que é uma subida de namoro. Bem, vamos para nossa terceira coisa de namorados. 22h59. Bem, agora, Wendy. Agora é hora de eu pegar no seu pé. Uma relação amorosa, não é? Sim, uma relação. Então, Wendy, vire para a esquerda que eu vou pegar no seu pé com os meus próprios músculos. Eu sou muito forte para esse tipo de coisa. Vamos ver se você consegue. Vai ter que me pegar primeiro. Ah, eu consigo. Vamos lá com a minha varinha. Usar o feitiço de pegar a pessoa. Pronto. Hã? Você errou, meu amigo. Ah, é? Eu tenho mais uma pra te pegar. Toma essa. Oh, você me pegou. Eu sei. Ensinei o... Foi meu mestre que me ensinou. Kung Fu Panda que me ensinou isso. Agora, varinha, traga ela pra cá. Yeah. Isso. Você é incrível. Bem, hora de ir, Wayne. Ok. Bem. Vamos lá. Eu vou pegar no seu pé em público lá na nossa casa. É, porque ninguém se importa, não é? Ok. Agora, dá uma dobrada nos seus pés. Deixa eles colados. Porque agora eu uso meu músculo pra esse tipo de coisa. E hora de fazer isso. São 23h01 da noite. E o nosso coraçãozinho ainda tá aqui. Vamos lá. Hã? Muito bem. Você pula de fininho até mim. Acho que eu sou forte pra isso? Sim, é só usar seu poder. Bem, agora, se você tentar pular no meu casco, é melhor tomar cuidado. Eles são muito afiados. Bem, é agora que eu testo. Eu acho que não é uma boa ideia, amiga. Não, é melhor você não fazer isso. Ah, não. Só tô te avisando que isso vai dar errado. Ai! Meu Deus! Ai, ai, ai. Ai. Nossa, o meu pezinho é bem, bem sensível para o seu casco, não é? Eu ia te avisar isso. O meu casco é muito forte. Eu uso ele pra se defender e atacar o Mario quando enche o meu saco. Aquele merdinha sempre estraga os meus próprios planos. Afinal... Eu sempre ocorro nessas coisas.
Bem, mas pelo menos você chegou ao ponto certo. Bem, pra gente encerrar aqui e a gente voltar pra nossa casa, eu tenho que pegar com o meu músculo em você. Usa meu músculo pra isso. Ok, vai. Você pode fazer qualquer coisa pro por mim. Ok, então prossiga. Oh! Não foi suficiente? Não. Tente você. Tente você pular em mim mesmo. Aí eu te seguro em você. Eu te seguro. Ok. Isso mesmo, amiga. É só avançar. Você já sabe o que fazer. É só fazer tudo o que você tem que fazer. Roy? Abre a porta um minuto. Ah, tem um gato aqui. Deixa que eu resolvo isso. Então vai logo, ele quer sair. Eu sei exatamente o que fazer pra esse tipo de coisa. É só apenas destrancar a porra da porta aqui. Não, ele não tá querendo isso. Não tá querendo isso. Pois é. Não tá querendo isso e de jeito nenhum. Ai, qualquer coisa. É só bastar fazer isso. Ah. Só retira o que eu disse. Eu não me livro mesmo. Deixa eu fechar e tudo de volta. Prontinho. Bem, Wendy, vamos agora, como eu tava me dizendo, na nossa relação. Bem, você tem que pegar no meu pé. Isso mesmo. E eu uso meu músculo pra esse tipo de coisa, como todas as vezes eu tinha falado. Bem, vamos começar logo com isso. Apesar que eu gosto muito do Júnior, ele me ajuda muito. Eu sei. O Júnior, ele merece ter você. Porque ele te ajuda, né? Nos seus deveres. Ainda bem que a gente saiu daquela merda de escola. Oh, a escola? Ainda bem. Eu odeio aquilo. Eu odeio aquilo completamente, Roy. Finalmente. E se eu conseguir o tutelar vir pra cá? Bem, tem a nossa mãe faz alguma coisa. É só ela que pode fazer essas coisas de escola. Afinal, a nossa antiga escola foi ela que matriculou. Mas ela já passou daqui a 2 anos. Bem, vamos começar isso logo com isso. Você vai com seu pé direito e segura no meu braço, ok? Você vai do 3, tá bom? 1, 2, agora! Agora eu vou te levantar até você voar com sua gravidade. Você consegue, vai. 1, 2, 3. Voe! Ha! Mas isso é legal. Pelo menos a minha ideia funcionou. Minha ideia funcionou mesmo. Funcionou mesmo, vai. Eu consigo voar agora. Bem, caso você querer voar novamente com sua gravidade usando sua varinha, é só me pedir que eu uso. É só você encostar seu pé no meu braço e eu te lanço. Agora pode descer. Ah, puta merda, você é incrível! Eu sei. Ai. Ah, afinal.
Chegamos ao horário certo. Pra tentar pegar no meu pé. Você pode esfregar quantas vezes você quiser. O namoro é nosso e você é o meu tipo. É aí sim, Wendy. Bem, vamos lá, se não tem outra coisa, vamos, porque são 23:08. Isso, continua mais um pouco, vai. Só mais 6 segundos. 5. 4. 3. 2. 1. Pronto. Pronto. Então, a gente somos namorados. Sim, nós somos melhores namorados. E nosso coraçãozinho ainda tá aqui. Então, o beijo de namoro. Mua! Wendy, terminamos por aqui. Vamos pra casa. Ótimo, vamos pra casa. Ótimo, agora é hora de ir. Isso, é hora de ir. Isso mesmo. Pois é. Afinal, nossa mãe vai procurar. Bem, o que vai acontecer se ela ver que eu tô pegando no seu pé? É, o que vai acontecer? O que vai acontecer se minha mãe descobrir que a gente tá pegando nos outros? É, só vai depender dela. Então, vamos pra casa logo. Bem, Wade, você tá certa. Vamos pra casa. E me dá só um minuto. Prontinho. Querida, vamos pra casa. Vamos lá, vai. Me segure. Bora. Prontinho. Ótimo. Já voltaram tão tarde? São 23 e pouco da noite. Eram pra vocês terem voltado um pouco mais rápido. Sim, daqui a pouco já é meia-noite e vocês dois estão atrasados. Desculpe, é só nosso namoro. Afinal, Cópia Vinícius, a Wendy é minha namorada. O quê? Vocês se namoram? Isso não é possível. Eu pensei que vocês eram só amigos. Como assim? Me explica isso. Vocês não são, vocês são muito novinhos pra namorar. E ainda por cima, vocês são menores. Você só tem 16. E o Wendy, você só tem 14. Namorar com menor é crime. Isso é crime de estupro vulnerável. E se Blink perceber isso, vocês vão pra cadeia. Isso mesmo. Então, é melhor tomar muito cuidado com o que fazem. Pois é. Mentira mesmo, eu só tenho 18. E a Wendy tem 18 também. Ela já é jovem. E eu também. Só temos 18. Bem, se vocês estão falando que vocês têm 18, ok. Sim. Tudo bem, se vocês têm 18 anos, vocês podem fazer essas coisas. Sim, mas é certo que eu tinha falado antes, que eu nem tô afim de falar. Pois é. É, eu nem quero ouvir isso. Sim, nem sei o que dizer. Bem, isso não me importa primeiro. Ai, ok. Bem, Wendy, acho que agora vamos começar nosso negocinho. E vocês já sabem. É o nosso secreto 1879. Secreto 1879? Mas o que que é isso? Sim. Mas o que que é isso, afinal? Ai, você não vai saber. Isso aqui é coisa só minha e da Wendy. E você não pode saber. Isso é só nosso. Bem, pelo menos é isso. Sim. Bem, retira o que eu disse. Bem, Wendy, hora do secreto 1879. Oh,
Com certeza vai. Bem, vamos fazer aquele negocinho de novo. Isso mesmo. Espera, o que significa? O que é negócio, na verdade? Sim, o que é isso? Bem, vocês já vão descobrir em alguns instantes. Bem, é mais ou menos isso. Vocês já vão descobrir. Wendy, cole seus pés. É pra já, meu amorzinho. E eu, vocês, olhem o que eu vou fazer. Ah... Isso aí, Wendy. Continue. Ha! Agora é o nosso momento pra você pegar meu pezinho. Sim. O que eu... Espera. Uau, o que a Wendy tá fazendo? Eu não sei, cara, mas isso... Eu nem sei o que dizer. Isso deve ser alguma coisa... Mas eu nem sei o que dizer. Bem... Você já tá certa, Wendy. Então, comece. Temos mais o que fazer. Temos que terminar isso hoje. É a nossa última gravação. Ótimo. Hã? Adoro quando você pega no meu pé. Eu sempre faço, porque é o nosso momento de namoro e uma relação amorosa, pois nós somos namorados. Mas veja só a audácia. Eu diria o Victor Magalhães. Mas afinal, que merda é essa que vocês estão fazendo? Sim. O que vocês pensam que vocês estão fazendo? Olha, eu nem sei o que dizer. O que vocês estão fazendo? Bem, rapazes. Wendy me pediu para eu pegar no pé dela. E é um momento do nosso namoro. Isso mesmo. É nada mal. Bem... Isso pode ser até legal, mas se a mãe de vocês, Rosalina, descobrir que vocês estão fazendo isso, vocês vão estar bastante ferrados, porque afinal, vocês... Ela vai achar que vocês têm... Primeiro, Wendy, ela vai achar que você tem 14 e você, ou é que você tem 16. Mas a gente fala pra ela que a gente tem 18. Sim. Bem, vocês que sabem, porque se vocês ficarem... Porque se ela descobrir, vocês estão ferrados. É, e nem vem reclamar. Pois é. Foi ótimo, não é, boy? Bem, pelo menos foi ótimo. Ai, meu Deus. A audácia pra essa merda. Sim. Eu devia pra essa porra do caralho. Copy Vinícius, sem palavrão. Desculpe, é que de nervoso sai da minha boca. Se isso é isso, tudo bem. Mas não é pra ficar falando palavrão. Porque primeiro, nosso chefe Bowser fica puto se descobre que a gente tá xingando. E Rosalina conversa na boa com a gente. É, vocês têm razão. Sim, vocês têm razão. Júnior? Sim, mãe. Novamente, cara. Eu nem sei o que dizer novamente, mas é novamente outra vez. Pi, vamos ver o que a Wendy vai estar fazendo. Olha lá, Júnior. Eu já descobri tudo. Eles estão namorando de novo. Ah, isso é bom. Afinal, é bem legalzinho namorar. Olha só. Eles estão lá em relação amorosa. Que fofo. Adoro que eles fazem isso. Talvez deve ser suspeito, Júnior. Eles podem pegar no pé em um outro e fazer sexo. E eu não permito isso aqui. Eles nunca fariam isso. Afinal, pegar no pé dos outros não é nada mal. É só parte de uma relação de namorados. Mas eu tenho que ir lá, Júnior. Me dá só um momento. Ok, você que sabe, amiga. Ok. Bem, Wendy, pra finalizar isso... Você sabe que nosso namoro ainda não acabou. Sim, não acabou.
que eles vão fazer. Rosalina, eu já sei de tudo. Eu vi a Wendy fazendo de novo com o Roy. Isso, sim. O que eles estavam fazendo? Bem, impostor, o que eles estavam fazendo? Bem, é o que eu quero dizer, princesa Rosalina. Bem, a Wendy e o Roy estão... Eles estão fazendo relação amorosa, pega. Fazendo com que a Wendy pede pro Roy pegar no pé dela. E é uma mesma audácia pra essa merda. A gente odeia que faz isso. Isso aí poderia ser porque, como a gente acha que eles são menores, poderia ser o crime de estupro vulnerável. Sim, a gente acha meio suspeito isso. Sim. Acho que você tem razão. Eu vou conversar com eles. Bem? Bem, Wendy, vamos pra finalizar a hora do nosso último. Sim. É hora de você... Já tô pronta. Ótimo. Então, vamos começar logo isso pra gente terminar o seu namoro. Ok. Eu sou forte pra isso. Sim. Mas veja só a audácia novamente. Eu sabia dessa merda. Sim. A audácia grande pra essa merda. Sim, é uma audácia grande. Isso. Hã? Ótimo, Wendy. Somos namorados, certo? Certo, somos namorados. Então, vamos, olha o nosso beijinho. Prontinho. Ótimo. Ótimo. Assim. Bem, como eu tinha me dito, sim. É isso. Eu sei. Roy e Wendy. Ah, não. Hã? Mãe? Eita, estamos ferrados. Eu avisei que isso ia dar errado, vocês dois. Vocês são muito novinhos pra ficar namorando um com o outro. Sim. É, a gente não permite isso. Se vocês estão namorando e forem menores, não pode. É. Isso daí seria crime. Isso mesmo. Desculpe, mãe. É que eu sou namorada do Roy, por isso. É isso mesmo. A Wendy tem razão. É, nós somos namorados. Somos dois namorados em amizade. Mas não pode o que vocês estão fazendo. O quê? A gente tá fazendo nada. Ainda esses filhos da puta mentindo. Eu sei o que eles estavam fazendo. Estava pegando... Bem, a Rosa... Você já sabe de tudo, mãe. Você estava pegando no pé da Wendy porque ela te pediu. E Wendy, você pediu pro Roy pegar no seu pé e não pode ser crime. Fazer isso porque vocês são menores seria crime de estupro vulnerável. O policial bem que nem vai descobrir. Isso nem faz parte... dos crimes deles. Mas eu tô ouvindo uma mensagem dele lá do setor B. Olha, Roy e Wendy, se vocês ficarem pegando do pé dos outros e fazendo relações de sexo, eu vou colocar vocês dois na cadeia. Isso daí é crime de estupro vulnerável e a reclusão é de 8 a 20 anos de cadeia. Eu só tô avisando. Eu só tô avisando, então não se atrevam a fazer isso. Bem... Eu falei, meus amores, não pode. O Blink tem razão, vocês podem ser presos. Mãe, a gente nem tem 14, eu não tenho 16. E eu não tenho 14. Nós dois temos 18 anos, meu Deus. Meu Deus, merda, quantas vezes eu vou ter que dizer que você tem 18 anos? Sim, eu tenho 18. Isso, a gente nem é mais novinho, cara. Meu Deus do céu, a gente tem 18. Mas é verdade, vó? Você tem 18? Claro que eu tenho! Eu nasci em 27 de dezembro de 1996. Aí por isso eu tenho 18. Bem, eu vou confirmar depois na sua identidade. Aí eu vejo. Bem, mas o que importa é que você tem 18 mesmo. Você tem razão, vó. Bem, vocês podem namorar, mas se fazerem isso, fazem em lugar privado, que não pode. É público.
Rosalina tem razão. Vocês dois, a menos que vocês sejam filhos dela, não podem fazer isso. Aqui em lugar público não pode. E nem fudendo, cara. Não pode mesmo. Sim. Vocês ouviram os rapazes, não é? Sim, a gente ouviu. É isso que eu falei. Isso mesmo, sim. Bem, vamos encerrar. Vamos dormir, Roy. Bora, vamos ver como os meninos estão. Rig? Opa, desculpe aí. Ótimo, a Wayne, minha namorada, tem que entrar. Ah, Wayne, não é? Ok. Eu vou lá. Boa noite, mãe. Boa noite, filha. Bem, ela já tá aqui. Ah, é mesmo? Ela é sua namorada, Roy? Claro. É claro que eu sou, não é? Eu sei disso, Wendy. Bem, meu amorzinho. Vamos dormir. Ok. Prossiga. Ok. Amanhã a gente namora mais, Roy. Com certeza. Amanhã eu vou treinar muito nos meus músculos. E outra licença. Ludwig? Ah, de novo, Iggy! Ah, me dá licença, pô! Ok, o que foi? Eu só quero te dizer o que eu disse. Uai, desculpe, você pode vir aqui agora. A Wendy pode entrar. Eu espero mesmo pra essa porra. Obrigado, Ludwig. Tem que ter muito carinho comigo. Eu sou sua namorada ainda, mas... eu ainda posso ser casada com o Roy. A sua namorada. Tem que ter respeito. Bem, ela tem razão, Ludwig. Você não tem nada que possa fazer. Uhum. Não me interessa mesmo, seu filho da puta. Eu só quero dormir logo, porque amanhã eu tenho treino no meu sintetizador. Porque senão eu ficaria bravo pra essa merda. Ok, Ludwig, não fica assim. Ai, isso me estressa pra essa porra. Eu só quero dormir logo, cara. Só quero dormir. Ai, só quero dormir, meu Deus. Bem, vamos lá, bem? Boa noite, Cúpulis. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite, amorzinho. Boa noite, boy. Boa noite. Ai, deixa eu ir lá conversar com a Rose. Bem, Rose, como foi então? Como foi então, Rosalina? Mas como você, mãe? Como foi? Bem, então, filho. Eu achei que eles tinham 14 e 16. Expliquei pra eles que quando eles tinham isso, eles não poderiam pecar no pau. Mas o quê? O que você disse? Não, Rosalina... não é pra falar a palavra pau. Primeiro porque essa merda é uma linguagem vulgar. Sim. Pau é uma linguagem de merda. Sim. Você tá rindo, Regina? Não. Que isso? Eu não tô rindo, não. Ai, ainda bem. Ouviu? Você ouviu, Rosalina? Falar pau é uma merda. É uma linguagem muito vulgar. Isso mesmo, cara. Tem razão. Bem, tudo bem, te perdoou. O que aconteceu? Bem. Bem? É isso. Bem? Roy e a Wendy estavam pedindo. O que eles estavam pedindo? Bem, a Wendy pediu pro Roy pegar no pé dela. Não, que é isso, mãe. É só apenas parte do namoro. Eles sempre fazem isso. Mas se eles são menores, é crime de estupro vulnerável. E o Blink teve seu radar e me avisou que eles podem ser presos. Eles podem ficar por 20 anos na cadeia. Eu teria que pagar a multa para eles serem libertados. E quanto é uma multa do crime de estupro vulnerável? Quanto é a multa? Preço? Aproximadamente uns R$2.000. Muito dinheiro. Bem... se você tem namorado ou alguma coisa, faça
faça alguma coisa de relação em lugar privado, não pode público. E eu fico por aqui. Até o próximo vídeo. Até o próximo.